aí, Camila. Pode jogar uns 3, 4 de uma vez ou até mais. Isso. Camila é fera. Cuidado pra você não queimar, porque o fogo ficou muito potente. Agora, cadê seus gravetos médios, Camila? Sara, cuidado, você tá perto de mim aqui, ó. Isso, já coloca 2 aí. Tem que ser um pouco mais fino que esse. Põe mais mecha. Pra pegar nesses aí. Isso, muito bem. Isso. Cuidado, cuidado, cuidado. Pega mais uma dessa e joga bem no meio. Isso. Não pega tão pouquinho assim, não. Só esse no meio, bem no meio. Mais gravetos finos. Cuidado, põe rápido, porque essa mecha pega rápido. Isso. Mais gravetos finos. Fininho, fininho, fininho. Joga, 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 joga. Isso. Agora procura os médios lá mais finos, que você tinha que separar, tá? Isso. Tinha que estar separado. Pode colocar mais uns 4 desse aí. Fogueira mais bonita até agora que eu vi falar dela. Ah, do Cauã também. Do Cauã. Mas eu tô fazendo organização da lenha. É isso aí que faz pegar fogo, ó. Colocar organizadinho assim. Aí, ó. Você fala organização da lenha, acho que É, na hora de colocar. Que ela tá colocando em estrela, é assim mesmo. Os meninos vão julgando. Tá certinho, Camila. Agora você já pode colocar umas mais grossas. Isso. E, gente, pra cozinhar, vocês tinham que pegar muito mais lenha, tá? Se fosse um arroz, uma outra coisa. Eu vou olhar. Agora você vai jogar essas mechinhas só porque você tem, então você pode. Isso. Pergunta a Jo. E agora você coloca a sua tora e coloca a sua panela. Aqui, deixa eu ver como é que foi o desempenho do pessoal. Gente, todo mundo tá conseguindo. Jonathan indicou um fósforo só, Jo. Viu? Nossa, Ah, não, essa Esté nós conseguiu. somos bons Tô professores. zoando. Também, né, quem deixou as mechas lá tudo separado. É, ué, se não fosse você, nada disso aconteceria. Lembrar. Isso, olha se tá firme. Agora é o Caio. Isso. Aleluia. Agora, Camila, você vai pegando as madeiras maiores, As grossas. as grossas e vai colocando. Sim, Conseguiu, amigo. beleza.